Senhor presidente. Senhor presidente, Presidente, por favor. presidente, eu tive ontem com Vossa Excelência, fazendo uma solicitação que Vossa Excelência imediatamente aceitou, e hoje temos como projeto primeiro da pauta um projeto de lei 1530 do deputado Efraim Filho. Esse projeto dispõe sobre medidas de prevenção e repressão ao contrabando, ao descaminho, ao furto e ao roubo e à receptação. É um projeto importante. Ele estabelece regras mais claras em relação a quem pratica furtos e roubos e receptação. E esse projeto, mais do que ninguém, houve um debate aqui na comissão, nas comissões da Câmara, foi aprovado pelo plenário da Câmara. O Senado aprovou o projeto com duas emendas que melhoram, ou melhor, três emendas que melhoram a qualidade do projeto. E, portanto, está aqui devolvido à Câmara para que ele seja votado. E ainda mais, senhor presidente, há praticamente um entendimento e um acordo para que esse projeto seja votado. O apelo que faço à Vossa Excelência é um apelo no sentido de que, tão logo votemos os nomes que estão sendo sugeridos para conselheiro do CNJ e conselheiro do CNMP, que a gente possa ter a votação em primeiro lugar do item primeiro da pauta que Vossa Excelência colocou na data de ontem, desse projeto 1530 de autoria do deputado Efraim Filho. É um projeto importante, há praticamente um acordo e um entendimento. Uma bancada pretende apenas se posicionar, mas não criará dificuldade. Portanto, há um acordo para que esse projeto seja votado e é o apelo que faço à Vossa Excelência. Tão logo votemos os nomes dos conselhos, nós possamos votar esse projeto em primeiro lugar. Muito obrigado.